E aqui fazer um registro, Rafael. É importante você, como uma liderança que profundamente conhece o setor elétrico brasileiro, estar tá ainda mais próximo do Ministério de Minas e Energia, a fim de que nós possamos avançar nas políticas de transição energética, mas avançar de forma equilibrada, de forma é, bem discutida, para que a gente possa conciliar segurança energética com modicidade tarifária para que a gente possa juntos é, enfrentar esse grande desafio que foi infelizmente essa coxa de retalhos que virou o setor elétrico brasileiro que penaliza a economia com uma energia cara penaliza em especial as pessoas mais pobres desse país que estão é, que são os consumidores regulados que são obrigados a pagar a conta de energia que chega ali é, através das distribuidoras, que não tem, portanto, a oportunidade de, de adquirir energia do Mercado Livre. Então, eu tenho feito, junto com o presidente Lula, um bom combate para que a gente possa, sim, avançar na transição energética. Mas, mais uma vez, destaco como tem feito pelo mundo, e farei semana que vem em Davos, na Suíça. O Brasil já é o líder da transição energética planetária. Nós já temos 88%. De energia limpa e renovável no país. O nosso grande desafio, além de continuar, Lafayette, avançando nas políticas, Padovani, a quem eu quero cumprimentar também, além do desafio de continuarmos avançando na nossa matriz, para que nós possamos cada vez mais trazer oportunidade para o Brasil de gerar de, de indústrias, para poder gerar mais oportunidades aqui, mas nós temos. Que defender em alto e em bom tom com muito orgulho é, no mundo de que a transição energética para nós brasileiros e brasileiras, que já pagamos muito caro por essa matriz, temos 186 mil quilômetros de linha de transmissão no Brasil, estamos interligando agora. Eu estive com o presidente Lula em Parintins. Dando ordem de serviço para interligar o último estado da federação ao Sistema Integrado Nacional, que é Roraima. Estarei nos próximos dias inaugurando já as primeiras torres de alta, to, torres de alta tensão ali. Vamos inaugurar até 2025, teremos 100% do país interligado. É, então, o, o povo brasileiro já pagou caro por essa matriz energética. Já demos subsídios extremamente relevantes para o setor de eólica, para o setor de solar, para o setor de biomassa. E a minha, o meu desejo pessoal, quero aqui registrar, Lafayette, é, é que a gente continue podendo ainda mais estimular essa transição. Mas é necessário que, de forma serena, equilibrada, se sente na mesa e busque uma solução para a questão tarifária. Porque a questão tarifária, ela deprime a economia e ela... Tira a possibilidade, em especial, da classe média e das pessoas mais pobres que não têm alternativa de sobreviverem com dignidade. Então fica aqui o desafio da gente construir soluções juntos. Hoje temos 60 instalações produtoras de biodiesel autorizadas pela ANP, a Agência Nacional de Petróleo, Gás e Biocombustíveis. Chegamos à capacidade de produção de 40 mil metros cúbicos dia. A produção ultrapassou 7 bilhões de litros só em 2023. Ao longo desses 19 anos, mais de 63 milhões de litros de biodiesel foram comercializados no mercado interno, deslocando o uso de derivados fósseis e representando uma economia de mais de 138 milhões de toneladas de CO2 equivalente. Destaco que Nesse período, o biodiesel representou muito mais do que segurança energética e mitigação das emissões de gases de efeito estufa na matriz de transporte. O biodiesel foi além, ampliou benefícios, representando oportunidades de geração de emprego e renda, se estendendo à inclusão produtiva da agricultura familiar na cadeia da produção do biodiesel. O selo de biocombustível social. É um instrumento imprescindível, fundamental, para atendermos os objetivos sociais do Plano Nacional de Produção de Biocombustíveis. Além disso, já garantiu a participação de mais de 54 mil agricultores familiares na produção da cadeia do biodiesel. E o presidente Lula nos aponta a direção de mais avanços na política do biodiesel. Queremos muito mais mais geração de emprego mais geração de renda, mais desenvolvimento regional, mais conteúdo local. Por isso, estamos encaminhando à Presidência da República, junto com o querido Paulo Teixeira, a proposta do decreto do novo selo. Isso representa um importante passo no processo de reestruturação do selo do biocombustível social, iniciado pelo CNPE em março de 2023.